de organizar sua vida amorosa, filho. A mãe rica já encontrou a garota certa. O nome dessa linda garota é Nick. Oi! Você pode imaginar uma bolsa por apenas $500.000? É tão bom conhecê-lo! Bem, isso é muito inesperado. Vou deixar vocês dois aqui. Se conheçam. Então, Nick, me fale sobre você. Eu amo dinheiro. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Desculpe, eu tenho que atender. Alô? Um vestido de 300 mil? Por que é tão barato? Essa moça não tem nada além de dinheiro em sua mente. O que devo fazer? Vou pedir uma pizza. Ah, é? Você está demitida. Onde estávamos? Você sabe quanto custam esses brincos? Por favor, fique quieta só por um minuto. Como ele usa? Olá, compre agora. Lá vem a pizza. Isso vai custar $20. Só um minuto. E naquele exato instante, tudo mudou. Meu coração está prestes a pular do meu peito. Parece amor à primeira vista. Então, você vai pagar a sua pizza, senhor? Eu vou te dar todo o dinheiro do mundo se você for apenas minha namorada. Uau, que fofo! E foi assim que começou nossa história de amor. As portas do mundo rico se abriram para a pobre Liana. Nossa, que preços! Quanto isso custa? É doloroso imaginar. Oh-oh, eu não me sinto tão bem. Fique calma. Garçom, traga-me as ostras. Excelente escolha, senhor. Eu adoro isso. Tem certeza que podemos comer isso? Bem, eu vou ter que provar. Ai, meu Deus! Que cheiro! Isso é mesmo comestível? Vamos, seja corajosa. É delicioso. Não, obrigada. Prefiro um sanduíche. Muito melhor. Aqui está, querido. Venha para o lado pobre. Comida de pobre? Bem, vamos provar. É muito bom. Parece que Liana abriu um novo universo para Jack também. Cheira a pobreza aqui. Conhecer os pais é sempre emocionante. E com milionários, ainda mais. Essa é a Liana, minha namorada. Nada pode ser escondido do olhar rico de sua mãe. Isso é uma piada? Um suéter de $1? Uma bolsa de lona? Ah, não. O que tem nos pés dela? Onde você encontrou isso? Em uma venda de garagem? Estou doente. Acorde, mãe. Qual é o problema com você, senhorita Rich? Depressa. Ela precisa de um pouco de ar fresco. A água nunca falhou antes. Ah, então não foi um sonho? Compras de milhões de dólares são moleza. Temos tudo pra você e... sua senhora. Anéis requintados para todos os gostos. Acho que vamos levar todos. Um pra cada dedo. Mais um. Onde devo colocá-lo? E se... você tá falando sério? Sim, eu acho que é uma ótima ideia. Vamos nos apressar e encontrar roupas para a nossa Cinderela. Uau, é lindo! Deve ser caro. $1 milhão? Isso é simplesmente inacreditável. Nenhum dinheiro pode ser poupado para o meu amor. Você pode ter o que quiser. Que comece a montagem. Eu não posso acreditar. Me sinto em um conto de fadas da Disney. Ficou bem em você. Que tal você experimentar esses sapatos também? Teremos que nos livrar da pobreza. Oh-oh! Eles são tão desconfortáveis. Não é muito gracioso para uma dama. Vamos, querida. Nós acreditamos em você. O andar de Liana é como os primeiros passos desajeitados de um bebê. Isso! Bom trabalho! Você estava se preocupando à toa. É patético. A transformação em uma diva chique continua. Aqui está a nossa modelo. Ah, olá! E eu simplesmente caí sem querer. Nunca tive uma espécime assim antes. A melhor maquiagem VIP para artistas é sua última esperança. Que tal um look estilo Zendaya? Sente-se, mendiga. Nós vamos fazer de você uma estrela. Mas nós conseguimos. Pincéis de luxo e paletas caras estão chegando. Só mais um pouco, querida. O toque final. Ah, belíssimo! Perfeito!
Eu me sinto tão... Uau! Rica! Parece que Jack e sua mãe estão absolutamente empolgados com o resultado. Você parece maravilhosa, meu amor. Ah, quase esqueci. Um pouco de pó aqui e ali. Que sensação estranha. Atim! Opa, constrangedor. O jantar da família Rick está a todo vapor. E Ana ainda tem muito a aprender. Por exemplo, boas maneiras à mesa. Que tal um guardanapo, Liana? Não, obrigada. Quantos talheres? Qual é pro macarrão? Aproveitem, pessoal. Que diabos é isso? Liana parece ter se lembrado de seus maus hábitos. Comer com as mãos é o mais conveniente. Oh-oh! Alguém parece ter esquecido onde está. Opa! Vou limpar agora. Ah! Um alienígena! Afaste-se de mim, alienígena nojento! Não entendo! Por que vocês estão tão quietos? O que é de errado com você, mocinha? Isso é hilário! Querida, esse é nosso aspirador de pó robô! Opa! Viva Liana, a rainha do medo! Liana não consegue se acostumar com a vida rica! Ah, não! Ah, que vento forte! Parece que Jack decidiu fazer um voo romântico a dois. Querida, você vem comigo? Vamos lá, aventuras esperam. O problema vem quando é mais inesperado. Vamos, gente. Não é um teste. Mãe, o que há de errado? A vovó está chegando. Você sabe o que isso significa? Aqueles dois parecem realmente assustados. Qual é o problema? É apenas sua avó. Vamos lá, não é tão ruim. Oh-oh! É ela! Abra! Eu sei que vocês estão em casa. É constrangedor deixar uma idosa esperando. Garota boba, ela ainda não sabe com quem está lidando. Olá, meus queridos. Vocês não estavam me esperando, estavam? Ah, então essa é sua famosa avó. E eu já ouvi falar de você, mocinha. Que menina linda! Ei, você! Segure minha mochila. Deixa eu dar uma olhada em você. Olhe pra isso. Parece que elas se deram bem rapidamente. Imagine! Você e eu teremos nossa própria casa à beira-mar. Uau! Um lembrete! Hoje é aniversário da mamãe! O quê? Apresse-se! Precisamos arranjar presentes logo! Eu tenho uma ideia! Vai ser uma obra-prima! O filho rico sabe agradar a mãe! Joias são um amor especial da senhora Rich! Que tal essa corrente de diamantes? Ah, não! Minha mãe milionária tem muitas dessas coisas! Oferta especial pra você! Uma tiara luxuosa para uma verdadeira rainha. Uau. Agora é isso que eu preciso. Liana acha que um presente deve ser feito com as próprias mãos. A mãe do namorado dela vai ficar emocionada. Acontece que tricotar não é tão fácil. Estamos quase sem tempo. Vamos lá, eu preciso terminar. Consegui. Ufa! Não há tempo para desistir, Liana. Uhul! Consegui! Montanhas de presentes são uma coisa comum para uma rica. Vamos ver o que tem dentro. Adivinha quem? Meu filho favorito! Feliz aniversário, mãe! Aceite esse humilde presente. Ah, Jack! Isso é incrível! Você tem um gosto excelente! Estou atrasada? Por favor, me dê licença! E feliz aniversário! Você não precisava! Eu tricotei com minhas próprias mãos! Ah, é tão macio! Não é ótimo, mãe? Obrigada, crianças! Aqui está! Já estava na hora! Liana, você quer se casar comigo? Que diamante! Uau. Como posso resistir? Uau! Eu quero, Jack! Oh-oh! Houston, parece que temos um problema! Bem, parabéns, crianças! Achei que nunca viveria para ver esse dia! Estou tão feliz por eles! Ei, rápido! Finge estar feliz! É isso! Muito bem! Eu os declaro marido e mulher! Pode beijar a noiva! Olá! Aqui estou! Vovó! Como chegou aqui?
Vamos! Uma foto para o álbum de família. Eu não sei como contar a todos. Calma, Liana. Gravidez é uma notícia positiva. Na casa dos ricos, todo mundo é apaixonado pelo que ama. Isso não é maneira de ganhar dinheiro. Família, eu tenho uma mensagem importante para vocês. Eu sei, é um nariz de palhaço. Não, querido, é aquilo. Mãe, talvez você saiba. Não tem ideia, Liana. Bem, vamos tentar de outra maneira. Acho que já sei. Vamos comprar um cachorro? Vou dar outra dica. Brilha, brilha, estrelinha. Eu desisto! É tão difícil! Qual é o problema de vocês todos? Vocês não veem que Liana está grávida? Vamos ter um bebê? Não! Senhora Reed! Alguém jogue um pouco de água nela! Ela parece fraca! Não! Não há necessidade! Não há nada de errado comigo! Significa que eu vou ser avó! E eu vou virar bisavó!